pra te ligar. Tu liga, daí ele fica andando. Sim, claro. Não, já tá funcionando, já tá ligado, entendeu? Só se ligou, cara. Eu não posso apertar então? Agora. Só quando parar. Por quê? Porque se pisar agora não vai adiantar nada, não funciona daí. É conforme a quantidade de água e tudo, né? Aham, a vibração. Lá da alto, ó, lá da alto pra caramba. Nossa, esse cara aqui, esses velhos. Você tá... Que louco, né? Genial. Olhando essas coisas apenas, como você compra? Microfonia legal assim. Muito bom, ali. Pra mim a melhor peça é essa. Uau, aquela dos vasos? Não, essa aqui, ó. Essa fininha, né? Não, eu gostei da de Brasília. O pessoal fechou. Aham, aquela lá ficou show. Boa questão.